inscrito no canal, seja bem-vindo ao canal Só Top Acordeões, canal de venda de sanfona. É, você que está interessado em comprar um acordeão aí com nós, esse acordeão está à venda, R$3.999, acordeão de marca Michael, tá? Afinadinha, tá bonita a sanfona, R$3.999, frete por conta do comprador, tá? Interessados, entre em contato comigo, 45 99923 3328, tá bom? Só Top Acordeões. Registros dela aí, ó. Baixaria. Valeu, galera. Curte o canal, se inscreve, compartilha. Aquele abraço, fica com Deus.